Oi galerinha da Lorinha Lolo, mais um vídeo neste canal e o vídeo de hoje eu vou só comer coisas brancas, então por favor já deixa o like, se inscreve, comenta aqui embaixo e compartilha. Bom gente, eu trouxe muitas coisas brancas pra comer e eu nem sei se eu vou comer todas elas. Eu trouxe pipoca, eu trouxe sequilhos de coco, que é branco, eu trouxe ovo, que é branco, né, gente? Meu Deus. Eu trouxe iogurte branco, né, de coco. Eu trouxe leite. Eu trouxe maionese. Eu trouxe aqui coco ralado. Eu trouxe açúcar. Eu trouxe sal. E eu trouxe leite ninho. Gente, eu nem sei se eu vou conseguir comer todas essas coisas, então, por favor, já deixa o like e se inscreve aqui pra me ajudar. Gente, eu quero fazer um desafio com vocês antes de começar o vídeo. Se eu conseguir ter 100 inscritos em uma semana, eu vou gravar um vídeo fazendo uma festa de comemoração de 100 inscritos. Eu não sei se vai conseguir, né, mas eu imploro, por favor, porque eu estou com 65 e eu tenho um sonho de ser uma youtuber famosa. Então, tomara que um dia eu consiga realizar esse sonho. Então, vamos lá. Eu acho que eu vou começar comendo a pipoca. Pipoca é minha preferida, gente. Eu nem sei se eu vou conseguir comer tudo isso, mas vamos lá. Muito boa. Vou pra outra coisa, senão eu vou ficar só na pipoca. Eu vou agora, gente, pro ovo. Mas eu não vou comer as partes amarelas, eu vou comer só as partes brancas. Ó, só a parte branca. Bom, muito bom. Desculpa, gente. Próxima coisa. Eu vou agora pro sal. Porque sal é muito ruim, então prefiro pro sal. Eu vou despejar um pouquinho da minha mão e comer. Ó, eu não tenho mexeruca aqui não. Coloquei bastante. Ai, que horrível. Será que eu como? Ó. Meu Deus. Ó. 1, 2, 3. Que horrível. A boca fica toda salgada. Blá. Já acabou o sal. A próxima coisa, eu acho que eu vou pro leitinho. Leitinho é bom, né, gente? Leitinho é bom. Bom. Agora, eu vou pro açúcar. É bom também. Gente, eu não trouxe arroz puro, branco, porque eu não gosto, é muito ruim.
Eu prefiro trazer essas coisas aqui, que é bastante. Chega de açúcar. Não gosto muito de açúcar puro. É muito doce. Agora eu vou dos sequilhos. Eu vou comer 2 bolinhas de sequilhos. Segunda. A próxima agora eu vou pro iogurte. Gosto também de bastante de iogurte de coco. Ó, eu peguei bastante porque eu amo. Muito bom. Agora eu vou pro leite. Porque eu não gosto muito de leite puro, mas um drink. Que horrível. Vou pra maionese. Eu vou colocar um pouquinho na mão, porque é melhor. Não vou colocar muito, gente. Muito não. Ai, não quer sair. Coloquei demais. Ó, maionese, agora é só comer. É horrível também. Eu acho que agora eu vou pro coco ralado. Gente, caiu um pouco aqui no chão todo. Tava aberto, não percebi. Esqueci que eu tinha abrido. Ó, eu coloquei só um pouquinho de coco ralado, que eu não gosto muito. Muito gostinho de coco. Gente, agora o que eu quero comer mais é ovo. Ovo. Quero pipoca. Quero sequilhos. E iogurte de coco. Bom, pipoca, ovo, sequilhos e iogurte, as coisas que eu gostei mais. O resto, eu odiei. Principalmente o sal, que arde a garganta inteira, é uma agonia horrível. O açúcar foi até que de boa, né, que é docinho, mas enjoa porque é muito doce. Eu vou até comer mais um pouquinho aqui, que a mistura é muito boa. Vocês não têm noção. Façam essa mistura. Bom, gente, esse é o vídeo. Fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, comenta aqui embaixo e compartilha pra me ajudar. E vamos ver se eu vou conseguir até 100 inscritos em uma semana. Eu espero muito que eu consiga, porque eu tenho um sonho, né, gente? E eu vou terminar de comer aqui minhas coisas. E o resto que eu não gostei eu vou guardar. Tchau, gente. Um beijão e até o próximo vídeo.